E aí galera, beleza? Aqui é o Caio, também conhecido como Phantom Pumpkin, ADM do maior grupo de Pokémon do Brasil, o Megagen. E hoje eu vou trazer pra vocês mais um vídeo da série Como Usar Pokémon em Crowtundra, trazendo aqui o movesets para Pokémons que foram introduzidos em Crowtundra nessa segunda temporada com os Pokémons restritos que foram recentemente liberados para a Series 8 de VGC. E no vídeo de hoje vou trazer então outro Pokémon da quarta geração, já trouxe o Jalgon vídeos atrás, agora vou trazer também o Palkia, é o Palkia que controla o espaço e é do tipo água dragão. Eu até hoje não entendi o que tem a ver o metal controlar o tempo e a água controlar o espaço, mas enfim, vamos lidar com isso assim, não é mesmo? E enfim, temos aí então água dragão, que antes da sexta geração era talvez o melhor tipo do jogo. Era um tipo que só tinha fraqueza ao próprio dragão e tinha algumas resistências, além de que ofensivamente era um tipo muito forte também, porque o dragão por si só era um tipo forte e não tinha muitos pokémons steel que resistiam à água também, além da cover de Earth Power. Então ele tinha um poder ofensivo muito grande, ele conseguia botar um Trace Specs e bater muito forte, ou um Life Orb mesmo, e defensivamente também era um tipo bem interessante. Com a introdução de fadas acabou tendo sua utilidade um pouquinho prejudicada. 2016 e 2019 não foi muito bom pra ele por ter os Xerneas no formato e também por ter Primal Groudon. Então ele dependia muito de ter o Kyogre do lado pra funcionar, e você era meio que obrigado a usar os seus dois restritos como um Pokémon de água. Acabava que não tinha uma sinergia muito boa, apesar de que alguns times conseguiram fazer funcionar o Palkia. Agora você só pode usar um restrito, porém não existe mais Primal Groudon e Xerneas não está tão forte graças à presença de Zacian no metagame. Então isso é algo que ajuda bastante. Infelizmente não tem uma habilidade tão boa assim, nem Pressure nem Telepathy são tão bons assim. Se você tiver um Landorus no time, talvez valha a pena colocar Telepathy, senão acho que Pressure vai ser a melhor habilidade para você. Dito tudo isso, ele tem ainda uma coverage interessante com Hydro Pump, Special Range e Earth Power com poucas resistências, e tem um tipo muito interessante para conseguir checar Kyogre, que está sendo um dos principais Pokémon no formato, além de resistir também o golpe do Zacian. Então ele tem esse nicho bem interessante com relação a isso, podendo spamar o seu Special Range e o seu Earth Power e também sendo um Pokémon que consegue dar Dynamax. Outro ponto bem interessante do Palkia é a velocidade dele, sendo mais rápido do que a maioria dos Pokémons lendários. Pelo menos até a quinta geração, a maioria dos lendários tinha base 90, então você é mais rápido do que isso. Você é mais rápido do que os lendários da sexta geração, Xerneas e Beltal com base 99, Zygarde com 95. É mais rápido que os lendários da sétima geração, o Solgaleo e o Lunala com base 97, Necrozma com base 77. Não é mais rápido que os lendários da oitava geração, mas eu também acho que era pedir um pouco demais. Mas enfim, o importante é que tem uma velocidade muito boa, consegue speed type com pokémons até que relevantes no metagame, como principalmente os Zapdos, mas também o Charizard, que aparece com um pouco menos frequência, mas também aparece pelo fato de resistir ambos os golpes do Zacian. Então, ele tem esse nicho bem interessante. Aí os EVs eu coloquei basicamente tudo em velocidade e ataque especial, justamente porque você quer se aproveitar dessa base 100 de velocidade, e o ataque especial dele é o que eu tinha falado também do Reshiram, por exemplo. Num 150, duas gerações atrás, ia ser considerado um ataque ridículo, absurdo, muito, muito forte. Mas não é mais o caso, assim, sabe? 150 para um Pokémon restrito é um ataque bom. Não vou dizer que é ruim. É longe de estar ruim. É um ataque especial bom. Mas se você compara com Water Spout na chuva de Kyogre, se você compara com Beam of Blade de Zacian, você vê que falta alguma coisa aí, sabe? Então é bom que você maximize esse dano do ataque especial. Então não acho que tenha muito espaço aí para você acabar investindo em bulk nesse Pokémon. Aí você vai até tentar se beneficiar um pouquinho do Dynamax para tentar corrigir um pouco essa falta de bulk, principalmente física, do Palkia, mas é tentar dar o máximo de dano possível. Você tem a possibilidade de usar Thunder, por exemplo, se você quiser um dano mais imediato em cima do Kyogre, porque por mais que você resista, você não vai dar tanto dano assim em troca. Você tem a possibilidade aí de um Ice Beam também, embora não tenha tanta coisa assim que Ice Beam bata,
que a combinação de Hydro Pump mais Special Range não vai bater. Seria mais para alguns Pokémons de grama, como dar um pouco mais de dano em um Amungus ou em um Venusaur, mas em um. É, basicamente nesses dois mesmo. Porque de resto, seus stabs lidam muito bem com quase tudo que tiver no metagame. É, esse aqui então sai de Life Orb, que vai ser o que vai dar mais dano. O próximo set é um set razoavelmente parecido, só que em vez de você tentar dar dano logo de cara, você vai tentar aguentar um pouco mais, principalmente do lado especial. Aí você depende até um pouco mais de Dynamax aqui, para aumentar o seu dano e para aumentar o seu bulk. Que por si só o Assault Vest não vai ser tão relevante assim, se você não tiver tanto investimento, então por isso que o Dynamax ajudaria. E aí também, usando o Assault Vest, abre a possibilidade de você usar mais um golpe. Aí você pode usar um Fire Blast para acertar coisas como Kartana, que podem acabar vindo a ser problemáticos para você durante a partida. Também acerta um pouco mais de dano o Rillaboom, então acerta também um pouco mais de dano o Amungus. Então é uma possibilidade aí. Só que o ruim é que se você der Dynamax, muitas vezes você vai querer dar Max Geyser e depois o Fire Blast não vai dar nada de dano, então acaba não tendo uma sinergia tão boa assim os golpes, mas pode ser algo interessante dependendo de como o metagame se desenvolver. Com relação a esses dois sets aí, eu acho que ter algo que controle a velocidade, como no caso do Regieleki, é algo muito interessante. Já que você consegue fazer, com essa base 100, você consegue passar bastante coisa se o adversário tiver menos 1, então se você deixar o Zacian, o Calyrex a menos 1, você vai conseguir passar esses Pokémon. Ter o Whimsicott também, ou o Grimmsnarl, que tem o controle de velocidade, o Grimmsnarl com o Scarface, por exemplo, são interessantes. O Whimsicott, no caso, com o Tailwind. Que mais? Se você quiser usar, por exemplo, um set de Weakness Policy, você pode usar junto com uma Confi, que também pode ser interessante. Incineroar, é claro. Incineroar é bom em tudo quanto é time. Vai ser um Pokémon sempre muito interessante para aumentar o bulk físico dele, já que ele não tem tanta defesa assim. Então, ter pressão de Parting Shot, ter pressão de Intimidate é sempre algo muito bom para lidar com alguns Pokémons físicos no metagame. Pokémon como Rillaboom pode ser interessante, porque o Groudon, apesar de tomar super efetivo de Hydro Pump, ele vai botar o Sol que vai diminuir o dano, então ter um Rillaboom aí para conseguir aguentar um golpe do Groudon e bater de volta com um Grass Glide interessante. Também é interessante para bater em Lapras, porque Lapras tem um matchup. O Palkia tem um matchup chato contra Lapras. Lapras vai aguentar bem os golpes e depois, quando acabar o Dynamax dos dois, a Lapras dá um Freeze Dry que vai ser complicado. Então esses Pokémons aí são bons auxiliares pro Palkia. E aqui eu botei um set que, sinceramente, é um set que leva um pouco de Altclass, de Dialga, mas a vantagem disso é que ele pega o seu adversário de surpresa, porque as pessoas não vão esperar um Trigun no Palkia. Justamente porque a vantagem do Palkia é ter essa velocidade tão alta. Então você consegue pegar os adversários de surpresa e também te permite colocar um pouquinho mais de investimento em bulk. Por exemplo, esse investimento aí que eu coloquei em defesa é para sobreviver um de Max Drum Solo do Rillaboom ou um Max Overgrowth no Grass Terrain da Kartan, que são Pokémons que muitas vezes vão ser usados para checar o Palkia. Então ter essa possibilidade de sobreviver é algo interessante. Aí eu coloquei até Safety Goggles para te ajudar a setar Trick Room, porque se você colocar Trick Room com Palkia, seu adversário vai entrar com o Amungus. Mas vai entrar com o Amungus na hora. E você conseguir ignorar o Amungus é muito importante pro Palkia, porque você não dá muito dano nele. Então é sempre bom que você consiga ter um jeito de lidar com o Amungus. Para esse set é interessante que você tenha algum tipo de redireção, então o Amungus vai ser bem interessante para lidar com. Para te permitir colocar o Trick Room, dar essa redireção e permitir que coloque. O Squeeze também é interessante porque te dá mais longevidade para você conseguir dar esse Trick Room também, conseguir aguentar mais turnos e se beneficiar ao máximo do Trick Room. Fake Out de Incineroar e Rillaboom também sempre ajudam o Palkia. Como ele tem mais bulk, o Grass Terrain do Rillaboom ajuda bastante também. E aí tem coisas que lidam com Xerneas e Pokémons de fadas no geral interessante também. Então você pode usar um Metagross, por exemplo, você pode usar uma Kartana, um Ferrothorn, algum Pokémon nesse sentido que consiga lidar com principalmente Xerneas, mas se acaba aparecendo algum outro Pokémon de fada que usa golpe de fada, né? Por exemplo, se o Zacian começar a usar Playgrowth, é uma possibilidade. Mas
Seria basicamente isso, eu acho, em relação ao palco é Envy DC. Agora a gente pode falar um pouquinho dele em Smogon. Smogon, ele é um Pokémon. Ele tem aquelas mesmas vantagens que tem Envy DC, de ser um Pokémon rápido, que consegue bater razoavelmente forte, tem uma combinação de stabs interessante, não tem mais Primal Ground no formato. Então ele consegue realmente ser esse Wall Breaker. De clicar Special Range e Hydro Pump seus stabs, tem a possibilidade de clicar Fire Blast para conseguir lidar com coisas como um Ferrothorn, que adora entrar em cima de Palkia, então você consegue matar o Ferrothorn e abrir buracos em times, principalmente times mais defensivos. O Fire Blast também vai ajudar contra coisas como o Duskmane. Embora Hydro Pump dê mais ou menos o mesmo dano, mas acho que Fire Blast dá um pouquinho mais e tem uma chance menor de errar. Você tem Thunder justamente para lidar com o Kyogre, porque um dos principais pontos do Palkia é justamente poder ser um check muito bom para Kyogre. Então você entra, dá um Thunder. E acho que é basicamente isso. Ser realmente um Wall Breaker, são poucas coisas que conseguem entrar nele nessa combinação de stabs. São realmente poucas coisas, é basicamente a Blissey que vai conseguir entrar nele. De resto, ele tem basicamente coverage para praticamente tudo no metagame. Você vai ter, por exemplo, você tem Thunder barra Special Range barra Hydro Pump para Yveltal, você tem Hydro Pump Fire Blast para Necrozma, você tem Special Range para Eternatus, você tem Special Range e Hydro Pump para Calyrex, você tem Thunder para Kyogre, você tem Hydro Pump para Xerneas, você tem Special Range para Zygarde, então você vê que praticamente todos os Pokémons aí que estão no top 10, ele vai bater super efetivo ou vai bater com stab. São poucas coisas que vão resistir. Então, utilizando um Life Orb, um Lustrous Orb, ele vai sempre conseguir dar muito dano nos seus adversários e ele tem uma boa oportunidade de ser um bom Wall Breaker. Aliás, falando de Xerneas, ele inclusive consegue Trick Kill com Hydro Pump, então os Xerneas não conseguem entrar em cima desse Palkia. Então esse aqui é um set mais ofensivo, também tem a possibilidade de usar um set mais especialmente defensivo. Ele tem algumas características interessantes que fazem ele ser até um Pokémon especialmente defensivo. Legal, ele consegue checar melhor, por exemplo, o Kyogre, não precisa se preocupar muito com o Thunder paralisar, porque você pode dar Rest, você consegue punir Pokémons que tentem entrar com uma Blissey e dar Toxic, aí força a Blissey a sair, por exemplo, você consegue dar Rest, Toxic, e aí você vai estalhando a Blissey até que força ela a trocar e você consegue dar um Toxic. Você consegue checar muito bem o. Mesmo sem especialmente defensivo, você checa muito bem o Dracovish, que vai querer clicar um golpe de água. Você vai checar até que bem o Calyrex. Se for um Side Choice Scarf, por exemplo, do Calyrex, você vai aguentar bem com esse investimento aí em defesa especial. Você consegue, por exemplo, aguentar um Moonblast de Xerneas também, dar um Toxic e começar a estalhar ele um pouquinho. Então. Você consegue aí ter um set bem interessante, especialmente defensivo, lidar com algumas coisas fortes da tier e devolver com golpes fortes como Dracomitor e Surf. Você pode até usar Lustrous Orb se você quiser, porque você tem a recuperação de Rest, mas o Leftovers dá essa longevidade melhor pro Palkia, para que ele seja aí um Pokémon especialmente defensivo interessante. Ajuda contra o Lunala também. Tem alguns Pokémons interessantes que o Palkia consegue lidar. E acho que é isso com relação ao Palkia. Ele não é um Pokémon top tier nem em VGC nem em Smogon, mas em ambos os casos ele tem aí uma viabilidade interessante e que talvez valha a pena você testar dependendo do time que você está montando. Mas é isso. Se vocês gostaram desse vídeo, dá um like aí embaixo, se inscreve no canal, escreve nos comentários o que você achou e eu vejo vocês no próximo vídeo. Falou! Se você gostou desse vídeo, não esquece de se inscrever no canal caso você ainda não tenha se inscrito e também não esquece de dar uma olhada aqui nesses dois vídeos que eu acho que você vai gostar bastante. Além disso, não esquece de curtir esse vídeo e também escrever nos comentários o que você achou. É isso. Até mais, pessoal!